pessoal, mais uma caixinha aí, conserto bem sucedido. Só vou colocar agora a grade dela. Já fechei ela toda com parafuso, como vocês podem ver. E depois vou mostrar para vocês a potência da caixinha. Eu até fiquei impressionado com a caixa, com o volume dela. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired